Fala galera, que eu boto, que eu boto preto, vamos com mais um vídeo de Let's Day. E eis que eu entro na minha base. E o que que tem? Tem um cachorrinho aqui. Ó, o cachorro tá fugindo, velho. Ó, ele tá. Ó, ó. Ele não quer que eu pegue ele, não. Ó. Ó, fugiu. Ele fugiu. Galera, se for acontecer algum evento, eu já vou me preparar aqui com algumas armas aqui. E a gente vai lá fora ver o que que pegou. Então aqui já vamos pôr uma glockzinha, um machadinho aqui de boa. Já tô com comida aqui, já tô com comida. Na verdade, eu vou até comer mais uma cenoura ali. E a gente vai lá. Então galera, se você for novo no canal, se inscreva. E já vai deixando aquele like. Temos vídeos aí de Last Day até não poder mais no canal. Em vários horários diferentes. Se você não for notificado, pode entrar no canal que sempre vai ter vídeos novos. Tá aí o cachorrinho lá. Picou a mula lá pra fora, tá? Vou pegar minha moto aqui, ó, e ver o que aconteceu. Já tem um aqui olhando pra minha moto, ó. Tá dormindo ali, não pus comida pra eles, mas tá de boa. Simbora, será que é um evento novo? Vamos conferir aqui, que a atualização tá vindo muitos eventos paralelos da hora, viu? Vamos ver aqui. Aqui apareceu a clareira de carvalho, né? Cara, eu vou até pegar outra arma, tá? E umas machadinhas pra gente ir lá, porque eu não tô preparado pra ir lá assim, não. Então, galera, vamos aqui pra clareira de carvalho, né? Tem rumores, galera, que nem é clareira de carvalho, não. É beira da floresta. Nem é clareira de carvalho. Então, eu confundi, né? Dizem que um desses eventos, galera, tá vindo aquele novo urso que eu já divulguei pra vocês em outros vídeos aí. Vamos ver se vai vir mesmo. O que que é? Com isso, eu conto com like e com a inscrição de vocês aí. E confira os outros vídeos, né? Chegamos aqui. Ó, aqui eu tô vendo cachorrinho. O cachorrinho tá correndo, já tô vendo outros negocinhos ali, outros cachorros. Olha isso, velho. E é o lobo mesmo, velho. E é o lobo mesmo. Olha ele aqui, velho. Deixa eu ver quanto que vai me dar de dano. Deixa eu ver se com o facão eu consigo matar ele, ó. E ele é fraco, hein? Ele é de boa. Já tem uns ossos ali. Ó, matamos, matamos. Que topzera, vem cá, gente. Precisa ter uma... Tá, o que que acontece aí? Eu teria conseguido sem você, beleza. O cachorrinho ali, felizão. Né, a gente se vê por aí, beleza, né? Então meu prêmio vai ser o cachorrinho. Então ganhamos um cachorrinho, deixa eu ver o curso do dropou. Beleza, Drons foi bem simples, né, bem fácil. Aqui a casa dele, que topzera. E tem um loot aqui na casa dele. Que da hora, velho, muito da hora mesmo. Ó, uns negocinhos bacana, tá? Vamos ver o que mais tem por aqui, se vai ter zumbi. E se é só a clareira de carvalho que tem aqui. Clareira, não sei se são os carvalhos, que não tem nada, né? Então a gente vai farmar, tá? A gente vai farmar aqui. Ver o que tem de boa. Aqui que tem mais nada. Tem um carvalho aqui. Vamos ver quantos carvalhos vai dar, né? Topzera, né? Apesar que o urso foi bem fraco. Então, tipo assim, quem tiver iniciando, galera, vai conseguir fazer de boa, com arma de boa. Olha o tiquinho que ele me tirou. E eu fui pra cima dele. E a mulher falou que sem minha ajuda nem eu consegui. Que mentirada. Parece que carvalho vai ser pouco, tá? Então aqui não é a clareira de carvalho. Que tem, geralmente tinha mais carvalho, né? Deixa eu ver quantos carvalhos vai ter aqui. É pra gente pegar, vamos pegar tudo. Pra cá, o que tem pra cá? Aqui tem outro carvalho. Acho que é só isso, hein? Acho que vai ser só isso. Deixa eu ver, deixa eu dividir. Não, dividir não. Eu quero pegar esse daqui também, né? Se tiver frutinha, vamos dividir a frutinha. Eu vou pôr no alto aqui pra ver se ele vai pegar outras coisas aqui, se ele vai achar mais carvalho, né? Então, galera, esse foi um evento rápido, né? Do lobo, do urso, né? O urso aí foi adicionado no jogo, né? O urso já foi divulgado, aqui não tem mais nada, vai ter só umas arvorezinhas, né? Então, é um evento aí bem tranquilão de fazer, bem de boa, né? Conseguimos treinar ele, trouxe tanta coisa, achando que ia ser um trem mais desafiador, mas não foi, né? A gente ganhou uns carvalhos ali e um cachorro, né? Uma coisa aí que é bem na atualização, que aqui filho não tinha divulgado lá na prévia, é que, deixa eu ver aqui, ó, uma hora, se eu quiser aqui eu posso voltar, é que tá acontecendo vários eventos paralelos diferentes, topzera, tá? Então fique atento quando entrar na sua base que tá acontecendo isso daí. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo por aí, foi um vídeo pequeno, rápido, mas pra mostrar pra vocês o urso, né? Então eu sou o Bolta e te vejo no próximo vídeo.